conosco agora tudo o que aconteceu ontem no estádio de Pituaçu. Não é à toa que Bahia e Fluminense têm as melhores campanhas do segundo turno. E quem joga em casa com uma torcida dessa tem a obrigação de ditar o ritmo. Foi assim que começou o tricolor baiano, na frente, pressionando. Elias, Élder deixou Jussandro de cara com Diego Cavalieri. Faltou frieza. Gabriel arrancou defesa do goleiro do Flu. Neto carimbou o travessão. Jorginho teve uma baixa. Élder sentiu e deu lugar a Fabinho. E em campo, a equipe sentiu a mudança. O domínio de bola dos cariocas melhorou. Mas o Bahia recuperou as rédeas. Na bola recebida de Neto, Gabriel pegou em cheio e assustou Cavalieri. Volta a pressionar e Gabriel vem de novo. Diego Cavalieri volta a aparecer. E no último minuto foi o Fluminense que deu um baita susto. Hein, Lomba? Fluminense perigosíssimo porque a qualidade deles é indiscutível. Mas jogo aberto, vamos tentar sair com a vitória no final do jogo, segundo tempo. E Gabriel voltou em cima, o time voltou a ter boas chances. Teve ainda um gol mal anulado de Lulinha. E um contra-ataque pode ser fatal. E foi. Bruno se livrou muito bem da marcação e encontrou o caminho do gol, golaço. Caminho que o Bahia tanto percorreu. Neto voltou a acertar a trave. O time voltou a aparecer na área e nada. Neto novamente de falta trouxe perigo. Só que a gente volta àquele velho assunto. Futebol é bola na rede e quando o espaço está aberto fica mais fácil. Sobrou limpinha para Rafael Sobis dominar e acertar um chutaço. Final 2 a 0 Fluminense. Infelizmente sofremos dois gols e acabamos sendo derrotados hoje. Fizemos um bom primeiro tempo, tivemos várias chances de gols e não fizemos. Futebol é assim, se você não faz, você leva. Fico triste por isso porque a torcida nos incentivou a todo momento. Mas não tem do que se lamentar, não. Essa derrota trouxe novamente uma preocupação para o Bahia, a zona de rebaixamento. Já o Fluminense continua tranquilo na ponta da tabela, na largada pelo título. E aqui em Pituaçu, o torcedor já gritou: é campeão.